Para quem está nos ouvindo aqui, né? O que é o rotatino? É, o rotatino é um conceito de manejo de pastagens. Ele é um conceito desenvolvido de uma forma diferente. Eu costumo dizer. Uh, se você olhar, eu gosto muito de um livro uh, que é de um pesquisador australiano já falecido, o Dr. Humphreys. Que ele, que ele mostra a história da pesquisa em pastagens por intermédio dos trabalhos nos congressos mundiais de pastagens. Começaram na década de 20. Isso você nesse livro, é um livro maravilhoso, porque ele, você vê é, como é que a pesquisa em pastagens evolui. Para te dar um exemplo de que uh, todas as propostas de manejo de pastagens, quase na sua Totalidade, elas têm uma trajetória que parte do componente vegetal, em, em, em se tentar usar bem o pasto, qual a melhor forma de crescimento, é, descanso para pastagens, é, área foliar, etc. Toda ela pautada em cima de uh, maximizar o crescimento vegetal, utilizar bem o pasto e várias várias propostas de manejo foram desenvolvidas em cima disso o rotatino é uma talvez uma inversão dessa desse olhar né? uh, não partindo de uma proposta de manejo uh, olhando para a planta mas partindo de um olhar sobre o animal sobre o que os animais é, gostariam de, de ter e isso aí faz parte daquela minha daquele banho que eu tomei digamos assim da parte ecológica né? eu, eu eu já tinha sido é, tido a minha formação com toda essa, essa visão mais agronômica né da ecofisiológica né da produção de pastagem né? e depois pela visão ecológica eu comecei a, a, a perceber que os animais eles eles não participavam muito da formulação dessas propostas de manejo. vezes não estavam muito nessa equação. Era mais ou menos assim, ó, quando a planta estiver pronta, põe os bichos. Come bem e depois deixa a planta descansar. Aí depois, tempo para a planta descansar. Era sempre um olhar, se você me permitir essa simplificação, né? mas um olhar muito para a planta. Né? E o animal era um, era um mais um colhedor, uma, uma, uma máquina, uma colheitadeira. Né? Uh, e uh, ao estudar a ecologia do pastejo né, a gente a gente faz uma um resgate aí de milhões de anos de convivência entre plantas e animais aprende é, que o pastejo é uma ciência né é, tem toda uma fundamentação uh, forjada pela Uh, evolução, né, de plantas e animais, né? E esse era um conhecimento que uh, ele estava bastante presente na ecologia para explicar os princípios ecológicos e praticamente ausente no ambiente comercial. Uh, e foi o que nós fizemos. Então nós invertemos um pouco a equação, começamos perguntando para os animais o que, que eles gostariam. Uh, e por ferramentas né, científicas que a gente uh, dispunha e dispõe, né, a gente é capaz de interpretar uh, o que que eles gostariam no manejo de pastagens que fosse feito para eles. E assim nasceu, digamos assim, a, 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 o, a filosofia central da, do rotatino, né? E que no final, quando você traduz isso em metas de manejo mais concretas, alturas de entrada e de saída, por exemplo, é, quando você aplica isso no campo, você tem uma série de surpresas. Né? Uh, algumas para citar é a surpresa de que você, uh, para exemplificar com o pastoreio uh, rotacionado, que é bastante utilizado e sinônimo de intensificação, né? o rotatino acaba usando muito menos divisões do que o rotacionado convencional. Ele tem alturas de entrada mais baixas, alturas de saída mais altas, intervalos de descanso muito pequenos. E tem algumas propriedades emergentes, que é como eu costumo chamar, que na academia, na, na pesquisa, a gente não não percebia, dada a escala de estudo e tudo mais. E quando se aplica no campo, começa a ter coisas super interessantes. Por exemplo, aplicado nos sistemas leiteiros, isso significa uma economia de tempo. Tempo, hora, trabalho da família, né? Temos reportes aí de 40 minutos a menos de trabalho, é, duas horas a menos de trabalho, pelo fato de ter que fazer menos divisões. Pelo fato uh, de uma consequência de diminuição de necessidade de suplementação, ou seja, propriedades emergentes ou reações em cascata, né, que, acabam, é, que acabam tendo efeitos muito mais amplos do conceito de manejo do que a gente pensava originalmente. É, para fins de, de uma explicação breve e simples. A grande diferença é essa: é um olhar em cima de comportamento animal, de comportamento ingestivo, um manejo que é, é focado no animal, sem dúvida, no início, né? Mas os estudos sobre as consequências da planta, de novo, né, são maravilhosamente positivos com aumentos de crescimento, a planta respondendo positivamente a isso, né? Tanto na parte aérea quanto na parte de crescimento radicular. Né? É, de certa forma, é, eu diria, é, em concordância com o fato de que ambos é, estão há milhares de anos convivendo um, uns com os outros. Né? Então, não poderia, só poderia dar certo também para a planta se você. Uh, se você observa o que o animal quer, porque o animal não tem objetivo de terminar com a planta, porque ele depende da planta, né? não tem razão dele querer terminar com a planta. O que acaba acontecendo, como terminar a planta ou chamada degradação do pasto e coisas desse tipo, é o fato de que a gente não deixa o animal fazer o que ele quer. A gente está no manejo de pastagens atual, né? A gente Tá errando em particular em relação às intensidades de pastejo causando problemas de funcionamento nesses sistemas pastoris é, de forma geral degradação do pasto degradação do pasto como uma, uma, uma consequência da intensidade de pastejo e também da fertilização mas essas questões estão associadas né um nós temos para dar um exemplo nós temos pastos nativos aqui no sul do Brasil que tem mais de 200 anos em uso e então eles não são fertilizados e eles não estão degradados para dizer que é, a, a não fertilização é um problema mas o principal problema é a intensidade de pastejo excessiva ok e a gente então uh, hoje no manejo Seja em pastoreio contínuo, seja em pastoreio rotacionado, nós continuamos. São ferramentas diferentes para para causar o mesmo erro normal, que é o erro de que a gente força os animais a comerem aquilo que eles se eles pudessem, né? Eles não comeriam, a não ser obrigados. O rotatino respeita isso. Canal agroverdades o agronegócio passado ali. agro passado a Apoio Agrominas.